Olá pessoal, bem-vindos de volta ao canal. Hoje a gente vai falar aqui da semana 4, ok? E esse aqui é o cronograma para a próxima semana. Então, na segunda-feira é a letra O, na terça-feira é a letra C, na quarta-feira a letra G e na quinta-feira a letra H. E o nosso joguinho de hoje vai ser com a letra G. E com a letra G nós temos essas figuras aqui, que são as figuras que a gente vai trabalhar hoje. Então, vamos começar apresentando essas novas palavras. Lembrando que você sempre pode adaptar essa aula dependendo da criança que você tem em casa, tá bom? Colocando mais figuras, menos figuras, figuras que a criança talvez não saiba reconhecer o nome, ok? Ou colocando umas mais fáceis. Mas vamos aqui com esses exemplos. Dog. Dog. Ok? Nesse aqui a gente vai ter o som G no finalzinho da palavra. Você consegue perceber? Dog. Dog. Gate. Gate. Glasses. Bag. Bag. Peg. Bag. E o nosso joguinho de hoje, ele vai ser assim, ó. A gente vai pegar a figura e a gente vai cobrir com um verso da outra, ok? E a gente vai revelando essa figura bem devagarzinho. E aí, a criança vai ter que lembrar o nome dela a partir do que a gente for revelando, ok? Então, vamos ver como é que vai ser. Close your eyes. Let's see if you have a good memory. Vamos ver se você tem uma boa memória. Ready? Steady? Go! How come you don't know it yet? Because there's nothing. It is, let me see. A gate. Gate! Yeah, this is a gate. A gate. Okay, so you scored the point, okay? Now let's go to the next one. Now I'm going to slide it to the right, ok? Eu vou deslizar para a direita. It is it looks suspicious. Glasses. Glasses. Peg. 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 Now I'm going to slide it to the left. Okay. Dog. Oh, you're really good at this. Dog. What sound can you hear at the beginning of these words? G. G. Glasses and gate. Gate. Glasses. And gate. Now, what sound can you hear at the end of these words? G. G. Dog, bag, and peg. Now, say the sound and let's say the word, okay? G. G. Glasses. G. Glasses. G. G. Gate. Gate. Okay, is there anything around us that starts with the sound G? Ghost. Ghost? Yeah, I can see it, but okay, ghost. All right, nice one. Ok, so, as coisinhas que a gente vai trabalhar aqui com relação à pronúncia das palavras, das letras, tá? A letra O, quando a gente for pronunciar aqui, ela é o short sound, tá? É o som curto da letra O. Então, aí vai ser O, O, O. A gente faz esse formato O, né? De O na boca. E os lábios vão pra frente, ok? E o som vem do fundo da boca, do fundo da nossa boca. Então, O, O, O. E aí, a gente tem algumas palavrinhas aqui que vocês podem trabalhar quando estiverem falando da letra O, ok? Por exemplo, em octopus, ou em ostrich, ou em office, ou em ox, ok?
Também tem uma preposição que a gente usa bastante, que é o on, que também tem esse mesmo som, ok? Quando vocês forem buscar palavras que comecem com a letra O, prestem atenção, porque a letra O, ela tem vários sons diferentes, ok? Então, procure buscar palavras que tenham o mesmo som. Para isso, dá uma olhadinha no dicionário. Se vocês forem ver palavras diferentes. Agora, vamos ver aqui com a letra C. Nós temos palavras como com. Car. Isso. Mas aqui no com, por exemplo, lembra que a gente não pronuncia a letra B no final, ok? Car. Car, nós temos crib. Nós temos cap e cat. Com a letra... Cap too. Com a letra G, são aquelas que a gente viu hoje, né? Gate, glasses, dog, bag e qual a outra? Não. Peg. E com a letra H, nós temos aqui horse, hand, helicopter, hiccup. Mas aí vai ser difícil encontrar uma palavra, uma figura com hiccup, né? Hiccup é soluço. Hat. E aí eu coloco aqui mais uma, que é a hen, ok? Que é aquela galinha, ok? É a galinha. Ok, so, a letra C, a gente vai pronunciar como k, ok? E aí você pode pedir a criança para colocar a mão aqui embaixo do queixo para sentir. E a letra H, que tem o som de... Bom, depois disso a gente vai trabalhar com a escrita das palavras. E vocês podem usar a caixa de sal ou uma caixa de areia. E também um papelzinho de caligrafia, ok? Não esqueça de pedir para a criança say it loudly, say it softly, say it slowly and say it quickly, tá? Quando você estiver trabalhando com a letra. Então, por exemplo, aqui na letra G, can you say it? Letter G. G. This letter here, the sound G. Can you say it loudly? G. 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 Okay, can you say it softly? Can you say it slowly? G. Can you say it quickly? Ok. E essa é uma atividade diferente, tá? Se alguém quiser essa paginazinha aqui, eu posso passar para vocês por Facebook, é só mandar uma mensagem por lá. A gente vai fazer o quê? A gente vai colocar aqui, vai botar 1 minuto, ok? Você vai ter que ler a maior quantidade de palavras possível. Eu consigo fazer tudo. Ok? Então, vamos lá. Ready? Steady? Go. Go. Got dig nag, did pig, hat, red, mag, cog, get, pip, mag, bat, hot, dog, sag, rag, den, hit, hag, cap, pot, gig, had, can, hand, fig, cat, top, pin. Wow! It was your record. You did this in 20 seconds. Yeah. Ele conseguiu terminar em 20 segundos, ok? Mas aí você pode fazer com mais devagar, não precisamos fazer com essa velocidade toda, mas foi muito bom. Ó, então aí a criança tem que ler a partir daqui até aqui, em 1 minuto, ver quantas palavras ela consegue ler, ok? São todas palavras bem curtinhas, são palavras pequenas, de 3 letras, né, CVC. E aí, é interessante, as crianças gostam desses desafios, né? E aí pode ser bem legal. Hot dog, sag, rag, den. Ok, então muito bom. Agora, a nossa próxima atividade vai ser com as nossas letras. E aqui eu adicionei as letras de hoje também. E aí, nós temos as palavras que a gente pode formar aqui, tá? Ó, no final do dia da letra O, a gente pode formar aqui, ó. On.
Not. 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 Dot. Dot. Pot. Pot. Spot. Spot. E aí, se a gente trocar aqui, ó. Stop. Stop. Rod. Rod. Ok? Agora, no final da letra... No final do dia que a gente vai ensinar o som K, a gente pode formar. Vai, ó. Cod. Cod. Cat. Cat. Can. Can. Cap. Cap. Aí, no final da letra G, do dia que a gente estiver ensinando o som G, aí a gente pode formar. Gap. Gap. Get. Get. Got. Got. E aí, com o G como a última letra. Dog. Dog. Fog. Fog. Frog. Log. Log. E aí, com a letra H, no finzinho do dia da letra H, a gente pode trabalhar com as palavras Hop. Hop. hop, Hit. hit, Hiss. hiss, Him. him, Hip. hip, and hid. Ok? Hi. Hunt. Hunt. Hand, Ham. ham. Ok? Então, são essas palavras que a gente vai conseguir fazer ao final dessa semana, ok? Agora, no Hot Dog Book que a gente vai fazer, que a gente já fez, né? A gente já mostrou pra vocês como é que a gente faz o Hot Dog Book. E o Hot Dog Book vocês podem fazer na sexta-feira, porque aí a gente vai colocar tudo que a gente aprendeu durante a semana em prática, né? E são algumas frasezinhas que a criança já consegue ler, ok? Então, a gente vai fazer aqui essa dobradura que eu ensinei com mais detalhes num vídeo passado aí, acho que foi da semana passada. E aí, a gente vai fazer esse corte aqui, ó, quando a gente tiver a letra W, né? A gente vai fazer esse cortezinho aqui, até a metade, nessa linha aqui, ó, dessa dobradura. E aí, a gente tem aqui um livrinho, ok? E esses livrinhos a gente pode ir juntando, pode ir fazendo esses livrinhos e armazenando, né? Uma forma da gente armazenar, da gente guardar o trabalho e os resultados que a gente for conseguindo. As palavrinhas que a gente vai fazer, as frases que a gente vai fazer essa semana são... Então, a gente começa aqui colocando, né, ó, week 4. E quais foram as letras que a gente aprendeu nessa semana. Então, letter O, C, G, and H, ok? O, K, G, H. E aqui na nossa primeira página, aí a gente pode fazer, ou a gente dita, ou a gente escreve, pede pra criança ler. So, can you read what's written here? Pip is my dog. Pip is my dog, okay? Pip is my pet. Pip is my pet. Pip can dig. Pip can dig. Pip is not a sad dog. Pip is not a sad dog. Pip is not a fat dog. Pip is not a fat dog. Muito bom. I can pat Pip. I can pat Pip. Pip has a nap. Pip has a nap. E aqui, a gente pode falar tanto Pip has a nap or Pip takes a nap, ok? Dá a mesma coisa. And right here is Pip. And this is Pip. Então, vamos escrever aqui. Você pode escrever Pip pra mim? Outra coisa que eu ia falar, que eu esqueci de falar, na verdade, eu deveria ter falado isso antes, que a nossa palavra, aquela palavra que vai ficar em destaque essa semana, é a palavra my, ok?
Então, a palavra da semana passada era I, e a palavra dessa semana é my, ok? A gente vai precisar da palavra my para que a gente consiga fazer a leitura ou o ditado dessas palavras, dessas frases, ok? Então, aí você pode trabalhar com a palavra my durante a semana. Bom, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje e até a próxima!